Tá. Paulo, boa noite, Cassiano, e a todos. Super educado Paulo, boa noite, bem-vindo. Parabéns sempre, muito obrigado pelo equilíbrio, paciência disposição e ajudar. Sempre um prazer inenarrável poder ajudar. Na sua opinião, em que medida a tese da BR Partners e XPBR se aplicam à B3SA? Se é que se aplica? Se aplica diretamente e a lógica é virtualmente a mesma, com a diferença de que a B3 tem algumas questões internas de questão com fisco, por MNE, fusão e aquisição antiga e por aí vai. Algumas questões. Processuais ali e, e de regulação daquele setor que não se aplicam a BR Partners e a XP. Mas a lógica de redução do risco percebido e melhoria para a operação, violentamente a mesma, certo? Então se aplica diretamente. Daria uma olhada nos pormenores da B3, só isso. Tirando isso, a lógica é virtualmente a mesma. Até porque, se você olhar as análises de BR Partners e XP, você vai ver que a, a, a lógica do que eu falo passa pelo instrumento financeiro que é gerido pela B3, certo? Renda variável pela B3, renda fixa em grande parte ali pela B3. Tem tipo ali dentro, tem um monte de operação ali dentro que ajuda, especialmente mercado de balcão de renda fixa. Então assim, toda essa operação de BR Partners, de XP, aqui no Brasil passam por dentro da B3. Então muito bem colocado, se adequa exatamente nesse mesmo elemento. Reforço, olharia as questões pontuais com B3. A gente teve algumas coisas no passado. Eu não estou acompanhando de perto, então eu não sei exatamente como está aquilo. Mas multa da Receita, questões de regulamentação do setor, essa parte eu olharia porque não se aplica a BR Partners nem a XP, e se aplica diretamente a B3, e eu não sei o quanto aquilo ali pode ou não pode afetar, tá?